Agradecer a Apex Brasil, o BNDES, a Prodesp, o SPCine, a Firjan e Sebrae. Ministério da Cultura, Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo, Prefeitura de São Paulo, pioneiros e inovadores por acreditar e motivar o setor produtivo de games no Brasil. Parabéns e nosso muito obrigado. Queria também registrar e agradecer a presença das seguintes autoridades. Luciane Gorgulho, chefe do Departamento de Economia da Cultura do BNDES. Maurício Irata, secretário executivo da Ancine. Marcelo Araújo, secretário de Cultura do Estado de São Paulo. Renato Nery, diretor de Inovação, Criatividade e Acesso da SPCine. Thiago Tobias, diretor da TV Escola MEC. Igor Brandão, gerente de Economia Criativa e Tecnologia da Apex. Cláudia Maria Salles Haddad, chefe do Departamento de Ciência, Tecnologia e Inovação da Prefeitura de Santos. José Antônio de Rezende, secretário adjunto da Prefeitura de Santos, e Abraão Rached, também da Prefeitura de Santos. Além de Luiz Henrique Sena, coordenador-geral de Inovação, Convergências e Plataformas Audiovisuais, que está aqui representando o secretário de, a Secretaria de Audiovisual do Ministério da Cultura. E antes da gente começar com a premiação, eu queria chamar ao palco aqui o time do BIG, que queria dar uma palavrinha rápida aqui com vocês. Bom, pessoal, só agradecer mais uma vez a todos os patrocinadores e apoiadores que viabilizaram o evento. Sem vocês, realmente, não seria possível fazer tudo isso. E lembrar mais uma vez o tamanho que o BIG está ficando. Foram 692 jogos inscritos nessa edição, o que está nos colocando já entre os três maiores festivais do mundo de jogos independentes. E isso eu peço uma salva de palmas para os desenvolvedores que participaram, porque o festival é para vocês. Queria agradecer também ao trabalho do júri do festival, o Jeff Valadares, o Joe Breton, Mike Foster e o Tamir Nadav, que escolheram os prêmios que a gente vai descobrir em breve. O Chris? Ah, o Chris da EA, é verdade. Uma salva de palmas para eles também. E o júri do Big Starter, que acabou de acontecer, que também a gente já tem os dois premiados, que vão ser anunciados em breve, o Carlos Estigarribia, o Gilson Schwartz, o Jason de la Roca, o Jeff Valadares de novo, o Lucas Rocha, o Mário Lapin e Pedro Weingartner. Então é isso, gente. Vamos continuar. A Eliana vai dar umas palavrinhas também. Obrigado. Bom, o Gustavo falou do tamanho do festival, vou falar um pouquinho da parte de negócios. Foram mais de 375 reuniões pré-agendadas com compradores, tomadores de decisão internacional, mais de 150 reuniões transmídia, que a gente chama, que são outros produtores de televisão, cinema, pessoal de inovação, pessoal de música, que se reuniu com as empresas desenvolvedoras de jogos. A gente está com uma expectativa muito boa de resultado. Temos uma parceria já de 3 anos com a Apex Brasil, que nos possibilita realizar o que a gente chama de projeto comprador, que são essas rodadas de negócios. Uma outra coisa que eu queria contar, que o BIG esse ano ele foi para o Rio. Então, a partir,
a partir de sábado, nós vamos dar o início ao Big Rio, que é um pouquinho diferente do Big daqui de São Paulo. Ele não tem a parte de exposição, mas ele é um Big muito focado em capacitação e mentoria de empresas. A gente espera que essa parceria de sucesso leve a um patamar bem bacana as empresas de lá. E a outra vertical que a gente abriu, que nós acreditamos muito, é o Big Change, uma parceria do Big com o Games for Change, que acho que muitos conhecem, uma marca internacional já. E vou passar para o Lê Machado, da Abra Games. Antes do Lê Machado falar... Está caindo o microfone. Só um anúncio em primeiríssima mão, falando do Big Change. Agora, estou conversando, a gente, depois da primeira mesa aqui que teve hoje, de políticas públicas, a gente acabou costurando um acordo muito importante, e está aqui o Thiago, da TV, o diretor de conteúdo da TV Escola, que não vai me deixar mentir. A gente formalizou já um acordo para criar um grupo de trabalho com várias instâncias presentes para construir uma diretrizes de política para desenvolvimento de jogos educacionais para as escolas brasileiras, para todas as escolas brasileiras, com o apoio da TV Escola e puxando toda a estrutura de Ancine, SPCine, BNDES e colocando todo mundo na roda para a gente fazer esse mercado de jogos educacionais virar, que é uma base muito importante para os desenvolvedores. A gente identificou isso desde o ano passado e por isso que a gente criou o Big Change, por isso que a gente colocou jogos educacionais dentro do festival. Isso é uma coisa que só tem como ganhar. Ganha as escolas brasileiras, os alunos brasileiros, que podem ter conteúdos de primeiríssima qualidade criados no Brasil e customizados para a realidade nacional, e ganha os desenvolvedores, que tem uma base incrível para um mercado incrível para abarcar. Então, tá aí o Thiago também, né? Olha o Thiago. Uma salva de palmas. O Thiago, do diretor de conteúdo da TV Escola. Bom, gente, antes do suspense aí da premiação, e eu já sei todos os vencedores, então... Ah, é verdade. Não sei quase todos os vencedores, nem o Big Star, nem o Júri Popular. É engraçado que hoje de manhã eu abri a mesa, né, a primeira mesa do Big, a mesa política, uma mesa onde surgiram muitas ideias, né, para a gente evoluir o mercado e pensar novas políticas públicas para o setor de games, financiamento, regulamentação, etc. Aconteceu tanta coisa hoje que parece que faz uma semana que a gente teve aquela mesa. A partir daquela mesa a gente tem um compromisso de todas as entidades presentes da gente criar esse GT. A partir de agosto a gente vai criar, para quem não estava presente na mesa, vamos criar um grupo de trabalho para identificar o que cada uma dessas entidades, né? BNDES, Ancine, Ministério da Cultura, Firjan, Secretaria de Estado da Cultura, vamos chamar ainda outras instituições que possam nos ajudar a criar essas políticas públicas. E a partir de agosto a gente vai passar para uma nova fase, né, para usar o linguajar dos games. E eu acho que a gente está muito perto de ter avanços fundamentais para o mercado de games. Mesmo assim, olhando para 3 anos aí de Big, a participação brasileira que a gente tinha e comparar com hoje, é assustador o que cresceu. Se a gente pensar naquela primeira salinha lá no Museu da Imagem e do Som, que era uma sala pequena recebendo os negócios, muitos negócios surgiram lá, mas se você olhar hoje aqui como é que estava isso cheio de empresas negociando aquele booth só com os independentes mostrando seus jogos, é incomparável. A qualidade dos pitchings que a gente acabou de ter aqui também mostra muito a maturidade do mercado, e eu acho que a Abra Games fica muito feliz, honrada de entender que a gente participa dessa evolução e continua aí querendo conversar muito com os desenvolvedores para que a gente continue achando qual é o caminho para a gente colocar finalmente os games onde a gente tem capacidade de estar, não só como consumidor, mas como produtores culturais de jogos aqui no Brasil. Então, obrigado ao Big, e ano que vem eu pretendo que esse discurso seja muito, talvez não seja meu, aliás não vai ser meu, mas que esse discurso seja ainda mais expressivo, quem sabe com
alguns anúncios de negócios realizados já aqui na premiação do festival. Muito obrigado. Então tá, pessoal, vamos começar, né? Porque eu ansioso também, quero saber quem ganhou. Só queria falar antes que é muito gratificante, eu fico muito feliz de poder participar do Big Festival 2015, que é um evento que a cada ano ele ganha mais importância no mercado de games. Todo mundo aqui está percebendo isso, né? É, fortalecendo a indústria nacional, destacando o melhor do videogame mundial e, claro, fazendo o Brasil jogar mais. Como foi falado, nesse ano foram 692 jogos inscritos, né, de 43 países, o que torna a gente o terceiro maior festival internacional de videogames do mundo. Desses 692, foram selecionados 30 jogos para a competição em 8 diferentes categorias, que eu vou falar agora. Melhor jogo, Prêmio Revelação Brasil, melhor som, melhor arte, melhor narrativa, melhor gameplay, inovação e melhor jogo educacional. A gente vai premiar o melhor de cada categoria, escolhido por um júri formado por profissionais renomados da indústria mundial, viu, galera? É, vou falar o nome deles aqui, é o Jefferson Valadares, da Bandai Namco, o Joel Breton, da 505 Games, o Mike Foster, da Sony PlayStation, o Tamir Nadav, da Rocky, e o Chris Rain, da Electronic Arts. E ainda a gente vai ter o nono prêmio escolhido pelo júri popular em votação durante os últimos 5 dias de exposição. Desde sábado que abriu aqui, quem podia jogar os games aqui podia votar, e nós vamos ter então esse júri. E essa noite a gente vai ter mais uma inovação no Big Festival. Serão mais 2 prêmios oferecidos pelo BNDES para os 2 melhores projetos entre os 8 apresentados durante o Big Starter. Foram eleitos por um júri de altíssimo nível, que é composto por Carlos Estigarribia, da Right Zero, o Gilson Schwartz, da Games for Change, Jason Della Roca, da Execution Labs, o Jefferson Valadares, da Bandai Namco, Lucas Rocha, da Fundação Lehman, Mário Lapin, da Virgo Games, Pedro Van Gartner, da Celeratec. São esses aí. Muito bem, para entregar o primeiro prêmio da noite, eu vou chamar ao palco a senhora Luciane Gorgulho, do BNDES. Boa noite, então, mais uma vez, só para registrar o orgulho do BNDES poder estar ajudando esse evento que já apresenta números impressionantes, um crescimento muito grande, está sendo muito importante para o desenvolvimento de todo o setor no Brasil. O BNDES acredita muito no setor de jogos eletrônicos como um vetor de desenvolvimento, geração de empresas, de empregos, de dólares, exportação. Como desenvolvimento tecnológico, como desenvolvimento de linguagem artística, como colaboração para outras indústrias, através dos jogos sérios. Então, é um setor que realmente não vinha recebendo tanta atenção dos poderes públicos, mas, felizmente, isso começa a mudar. Certamente, o BNDES vem já apoiando há alguns anos com ações institucionais e outros parceiros cada vez mais vêm se aproximando, e eu tenho certeza que no ano que vem vamos ter novos anúncios importantes para fazer em prol do setor. Mas vamos lá, né? Vamos então aos indicados. Big Star. Alquimia. Peronum Hologram. Take Over. E o prêmio para melhor jogo de entretenimento do Big Starter, no valor de R$20.000, oferecido pelo BNDES, vai para... Tchan, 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 tchan. Helic Hunters.
Obrigado, pessoal. Nossa, muito obrigado. Inclusive, fico muito feliz de saber que o BNDES está com essa postura em relação aos jogos e esse prêmio. Nossa, muito legal. E é incrível ver como que o Relic está chegando onde ele está chegando e trazendo esse feedback das pessoas. Foi um jogo que foi feito, assim, sem nenhuma intenção além de só se divertir. Eu acho que o segredo, no final, nós somos artistas, né? A gente tem que fazer por amor e prazer para aquilo que a gente está fazendo. E o Relic, acho que é uma encarnação disso. Então, muito obrigado para todo mundo. Veja para o melhor game, jogo educacional do Big Star, no valor de R$20 mil oferecido pelo BNDES, vai para... De novo... Tchan, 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 tchan... Fofo! Queria agradecer muito de novo a oportunidade do BIG, do BNDES. O Brasil é uma nação que a gente está começando aqui na nossa área, e ter essas oportunidades aqui fazem toda a diferença, fazem toda a diferença para manter o nosso projeto, que estava sendo uma coisa de lado. Agora a gente pode focar, a gente pode ter certeza que é isso mesmo. Muito obrigado a todo mundo. Parabéns. Queria agradecer também a presença da senhora Luciane aqui, que fez a premiação. E agora vamos para a próxima categoria, que é para entregar o melhor troféu de arte. Eu vou chamar aqui ao palco o Alê Machado, presidente da Abra Games. Eu não vou falar nada, já falei bastante hoje. Só na caixa. Posso dizer que foi uma briga. Foi. Legal. Nem precisa ver esse envelope. Luminous City! Thank you so much, everyone. Thanks for inviting me here. It's just wonderful to be in Brazil for a start, so that would have been enough for me, and to get this as well is a real honor. For those who don't know much about the game, it was made in a bit of an alternative way.
It was made with paper and cardboard, and it was made out of miniature lights and motors. And I work with some very talented people. I work with some artists, fine artists. I work with model makers, architects. And so that's what gave it, that's what made it a special project to work on. So I'd like to thank those people who made this a wonderful experience. And I hope this might give hope to anyone who looks at games like Call of Duty or any AAA title and thinks, oh God, I'm miles away from making anything like that. The secret is you don't have to, and you can make it any way you want. And I think that's also quite important. I think it's important for the future of our industry and the artistic ambition of our industry. You don't need to think about copying what's gone before. You can do it your own way. And I'm just really appreciative that this kind of thing has been appreciated by you guys here. So thank you again, and yeah, enjoy the rest of it. Bye. Então agora, queria agradecer a presença do Ale Machado aqui na premiação. Vamos agora à categoria de melhor som. E quem chama ao palco para entregar esse prêmio é o senhor Maurício Irata, secretário executivo da Ancine. Enfim, eu ainda não tive a oportunidade de falar nenhuma vez no microfone, só ali na plateia. Só queria, enfim, parabenizar o Big, eu acompanho o Big desde a primeira edição, estive na primeira, estive na segunda, estou aqui na terceira. O crescimento do Big é impressionante, acho que enfim, eu acompanho outros eventos audiovisuais também há bastante tempo, eu nunca vi um crescimento tão rápido de um festival como o do Big, e não só em termos de público, da qualidade dos jogos, daquilo que ele mobiliza, mas o papel que o Big tem cumprido em dinamizar e provocar o setor público em particular e o privado em avançar no desenvolvimento de políticas, um pensamento de formulação de propostas para desenvolvimento de políticas do setor de jogos eletrônicos é bastante impressionante. Então é um prazer estar aqui de novo, agradeço o convite mais uma vez e é um prazer poder, enfim, entregar o prêmio. Então vamos aos indicados. Som vai para Inside My Radio. Pessoal do game não pôde estar aqui no Big, eu vou chamar a senhora Eliana Russo para receber em nome deles, por favor. Agradeço a presença do Maurício, obrigado. Vamos agora ao troféu de melhor narrativa. E eu vou chamar ao palco o senhor Marcelo Araújo, secretário de Cultura do Estado de São Paulo. Bom, boa noite. Acho que é muito legal a gente ver como o Big ficou Big. Parabéns, Ale, Gustavo, Eliane, parabéns toda a equipe, parabéns para todos os desenvolvedores. É um grande orgulho para o Governo do Estado de São Paulo e para a nossa secretaria poder mais uma vez estar aqui apoiando essa realização tão significativa e que a gente espera possa servir de estímulo ainda para muitas outras edições. Vamos aos indicados. Dead Synchronicity, Tomorrow Comes Today. Event Zero. Three-fourths home.
prêmio de melhor narrativa vai para Dead Synchronicity. O pessoal do Dead Synchronicity não pôde vir aqui também. Vou pedir então que a Eliana receba o nome deles, depois a gente vai enviar o prêmio para eles. Agradeço a presença do Sr. Marcelo. Muito obrigado aqui por participar com a gente. E agora vamos ao troféu Inovação. E para entregar ele, eu vou chamar o Sr. Igor Brandão, da Apex Brasil. Boa noite a todos. Bom, são muitos discursos. Primeiro, desculpa pelo terno, eu estava numa reunião mais chata que essa antes de vir para cá. Mas para a Apex é a consolidação de uma expectativa que a gente tinha há algum tempo atrás. As primeiras conversas com a Abra Games sobre a possibilidade de ter o game brasileiro no mundo era uma coisa meio inalcançável, né? Então, a gente ter uma delegação internacional como a que temos hoje aqui e o reconhecimento que tem... que o game brasileiro tem tido em todos os eventos, assim, é uma realização até pessoal para nós, né? A gente fica meio celebrando o sucesso de vocês. Eu sempre falo que o sucesso da Apex é o sucesso do nosso cliente. E o cliente da Apex é o desenvolvedor de game aqui hoje e essa noite. Parabéns para vocês. Vamos aos indicados. Tribal and Arrow. Event Zero. Gladiator. Nova 111. De inovação vai para Event Zero. Well, I've said it before, I'm going to say it again. I'm very lucky, I'm a very lucky man. I work with a great team on a project I love. So the first thing I have to say to you is believe in yourself. No one else is going to do that for you. And work with people you love and things you love. I would like to thank Big Festival, and everyone was great to us, including like Eliana and Fernanda. Thank all of you. And, sorry. thanks also to all the players that played the game during a few days, that enjoyed it. Is that the best thing in the world? Thank all of you. Obrigado, Igor. Parabéns ao vencedor. E agora vamos ao troféu de melhor gameplay. E para entregá-lo, vou chamar ao palco o Sr. Renato Neri, da SPC. Olá, boa noite a todos. Eu queria dizer que eu estou muito feliz de estar aqui. Dizer que, enfim, agradecer aos nossos realizadores aqui, Eliana, o Gustavo, o Ale. Dizer que, enfim, as batalhas que a gente teve para colocar o festival de pé, enfim, foram muitas, mas que a gente está junto, a Especine está junto, sempre. Enfim, na hora do choro também. E dizer que a SPCine, enfim, considera estratégica essa relação com os jogos, com os jogos eletrônicos. Enfim, obrigado também à presença do meu filho Ludovico, que está aqui.
E vamos lá. É isso. Enfim, agradecer a todos. Vamos aos indicados. It's hard to build. Secret Infinity. Thank you. Big Action Mega 5. Vai para Óculos. Olá. No hablo portugués, pero creo que si hablo lento y fuerte me van a entender. Bueno, primero, muchas gracias por el premio. La verdad que trabajar en juegos es muy difícil y es cuesta arriba. Es como que tenés que empujar una piedra cuesta arriba todo el tiempo. Y esta clase de cosas es muy reconfortante y son muy agradecidos, así que nada, gracias por considerarnos y por invitarnos. Parabéns. Obrigado, Renato, parabéns pelo filho aí, muito legal, já tá jogando videogame, imagino, né, desde cedo. Assim que é legal, faço com os meus em casa também. Agora, vamos ao melhor jogo educacional de aprendizagem. Para isso, eu vou chamar ao palco o senhor Thiago Tobias, da TV Escola. Boa noite. Queria dizer que existem vários desafios na educação brasileira. Um deles é deixar a escola mais atrativa. E a gente acredita que esse processo de criar uma diretriz para os games e a educação no país vai ser extremamente importante para a gente conseguir desenvolver esse mercado e também para valorizar a educação. Nós temos hoje uma escola do século XIX, professores do século XX e alunos do século XXI. Então, acho que esse é o desafio que surge para nós nesse momento. E eu acho que essa premiação é um grande símbolo desse processo. A gente espera aqui no ano que vem poder anunciar os resultados dessa diretriz para a gente conseguir desenvolver caminhos para o fortalecimento da educação pública brasileira. E também dizer que te amo, a BNDES, tá? Vamos aos indicados, então. Melhor jogo de educação e aprendizagem. Niche. Sainoni. Wiz. Learn Japanese with Taco. Overpaint. O vencedor é? Tem tudo a ver comigo, tá? Learn Japanese with Taco. O pessoal do game não pôde estar presente aqui no Big, vou chamar a Eliana para receber o nome deles. Traz o BNDES aqui.
Obrigado, Thiago. Na continuidade, agora vamos ao troféu Revelação Brasil. Vou para chamar o palco aqui para me ajudar o Arthur Thierry, do Cartoon Network. Por favor. Olá, boa noite. Bom, para a gente do Cartoon, esse é um prêmio muito importante. A gente já está aqui no mercado brasileiro. Eu já estou no Cartoon há mais de 10 anos. Eu estou há 5 anos diretamente no mercado dos jogos. Eu cresci com videogame, cresci jogando Atari. Então, para mim, é um sonho realizado poder estar aqui. E ainda mais do que isso, é um sonho realizado também poder entregar esse prêmio para o nosso mercado, né? Então, é uma coisa muito importante para nós. Então, sem mais delongas, obrigado muito à organização do evento, Eliana, Lê, Gustavo, então, pelo convite. Isso para a gente é sempre um prazer. Eu acho que existe um marco na nossa vida, que é uma vida pré-Big e pós-Big, e a vida pós-Big é muito melhor, né? Então, sem mais delongas, vamos lá aos indicados. Revelação Brasil vai para Thorin. Pessoal, pelo apoio. É engraçado pensar num prêmio de revelação, sendo que a maioria de vocês já nos conhecem há mais de 3 anos aí fazendo esse jogo. Mas, enfim, 3 anos são muitos agradecimentos a gente tem a fazer. A começar, obviamente, pelos nossos sócios que não puderam estar aqui, o Alessandro Martinello e Conrado Testa. A gente está junto nessa jornada faz muito tempo. Eu queria agradecer muito também a cena indie brasileira, como todos os outros desenvolvedores que nos deram muita inspiração e muito apoio ao longo desses anos. Enfim, todos os nossos apoiadores, famílias e os jogadores, principalmente os jogadores que apoiaram o nosso projeto. E eu queria fazer um agradecimento especial ao Big, porque o primeiro pitching que eu fiz do Thorin foi no palco do MIS, em 2012, na primeira edição do Big, e a nossa publisher, a Versus Evil, a gente conseguiu na sala de matchmaking ali no Big do ano passado. Então, eu tenho muito a agradecer ao Big enfim, obrigado pessoal, obrigado Big, obrigado a todo mundo. Parabéns pessoal, obrigado Arthur por ter me ajudado aqui, valeu. Vamos agora então ao grande prêmio da noite, que é o melhor jogo, e para isso eu vou chamar ao palco o senhor Luiz Henrique Sena, coordenador-geral de Inovação, Convergências e Plataformas Audiovisuais, está aqui representando a Secretaria de Audiovisual do Ministério da Cultura. Bom, boa noite a todos. Se eu fosse o último a entregar o prêmio, eu poderia falar que todas as falas que me antecederam representam o pensamento da Secretaria do Audiovisual. Mas vai muito além, representa o pensamento do Ministério da Cultura como um todo. O game é um segmento que tem hoje um discurso e um diálogo muito forte com todas as secretarias do MINC e também com suas vinculadas. Secretaria das Políticas Culturais, Secretaria da Articulação Institucional, Secretaria Executiva, a Secretaria do Audiovisual, a Secretaria da Cidadania e a Secretaria que hoje está trabalhando com a Convergência da Educação e a Cultura, que é a CEFAC, além da Fundação Palmares, o Instituto Brasileiro de Museus.
Uma política é um segmento muito caro ao próprio ministro da Cultura, que no início da gestão já destacou a importância do game para a política, para a economia da cultura brasileira e muito mais, para o processo todo que já foi colocado aqui da inclusão na área educacional. Tiago, sem ter medo de tomar esporro lá do Paula Ribeiro, meu secretário, nós já estaremos presentes nesse setor, nessa construção aí do grupo de trabalho para pensar o desenvolvimento do setor, com certeza. Isso será pactuado com as outras secretarias também. Muito obrigado também à organização pelo convite. Foi um prazer estar aqui. A discussão de manhã foi muito rica e a gente vai desdobrar isso em discussões e fomentos aí ao longo do processo da gestão. Boa noite. Vamos aos indicados. Achando que ia ser fácil, que eu ia liberar o melhor jogo assim tão fácil, né? Não. Antes a gente vai fazer o seguinte: vamos ver qual é o melhor jogo escolhido pelo júri popular, que foi votado aqui durante toda a semana, 5 dias, e vamos ver quem é o vencedor aqui, por favor. This War of Mine. Hello. Well, actually, that's a great honor to be here, and a greater one to win an award. When we started working on This War of Mine, I guess like none of us expected we would get us so far. So it's pretty amazing. And I just want to say that actually, I'm just a spokesman for a group of wonderful people that are back home in Poland. So, on behalf of them, I say thank you, obrigado, and I think that's all. So, thank you. Parabéns. Agora sim, vamos saber quem é o melhor jogo, quem ganhou o melhor jogo e um prêmio no valor de 15 mil reais. Suspense, hein? This War of Mine. I used all my speeches before, so I was gonna say, watch out for Kashasa because it's a cruel mistress. Parabéns. Lembrando só que eles ganharam o voto popular e do júri do Big Fest. Então, os dois prêmios aí pelo This War of Mine, parabéns. Muito feliz, o jogo é bom. Então, senhores, só lembrando então, vocês devolverem os fones ao final da saída, né, os fones de tradução. E essa foi a premiação do Big Festival 2015. Agradecemos a presença de todos e está todo mundo convidado para o coquetel que está nesse momento aqui no Centro Cultural. Obrigado, boa noite. Thank you.